surfing waves into the night on the beaches of Hawaii. Drinks in Ibiza, anywhere you wanna go, baby, you just let me know. Sunny Indonesia, don't say no. Sipping on tequila, anything you wanna see, be there in a heartbeat. Just say the words and we can go. We've got just one life, baby, so live it up, take it one day at a time. Keep it shining like the stars we see above. I wanted to be Oi, amores, tudo bem com vocês? Gente, dei uma pausa na faxina, vim aqui na escola pegar as crianças, porque o Nick tem jogo de futebol, então vim aqui buscar eles um pouquinho mais cedo. Vou mostrar pra vocês, os ônibus já estão aqui, todos estacionados esperando as crianças. Olha aí, galerinha. Os ônibus já estão todos aqui, ó. Colocando minha gasolina e vai aproveitar também, já vai limpar o vidro. Ó. Isso, muito bem. Josh quer fazer? Tem outro? Tem, aí do outro lado. Lá, ó, do outro lado, onde o Nick pegou, do outro lado tem. Aí, muito bem. Tem que levantar, viu, Nick? Você tem que levantar o negocinho assim, ó. Isso. Que isso? Não dá, o carro tá desligado, filho. Josh querendo fazer sacaninha ao Nick. Essas crianças. Muito bem. Tem que molhar mais, tá muito seco. Então vai lá. É, molha. Seca direitinho, que senão fica manchado. Ai, ai. Matou a vontade de limpar o vidro. Tá vendo? Você tem que passar e secar rápido, senão mancha. Gente, olha quem está com a gente hoje, Jenei. Vou dar carona pra ela. Oi. Já tá falando português. Good job, Jenei. Nick, ensina mais palavras pra ela, viu? Ok. Amores, chegamos aqui onde o Nick vai jogar. E olha que maravilha, gente. Estacionei o carro daqui, dá pra ver o campo. Mas eu vou sair, eu vou ficar lá fora. Mas enquanto eles estavam ali conversando, só se aquecendo... Eu tô aqui dentro, gente, porque tá um calorão. Ó, tem gente que trouxe até barracas. Deixa eu dar um zoom aqui pra vocês verem. Olha lá. Barraca, sombrinha de praia. Eu podia ter que trazer uma cadeira daquelas, viu? Dei mole. Próxima vez ter que trazer. Gente, é tão longe. Eu demorei uma hora pra chegar aqui. Vocês acreditam? Quantos gols o Nick vai fazer, Felipe? Ele não pode, ele é defesa. Ah, ele não pode fazer gol, ele é só defesa? Ah, que pena. Entendi. O coach pode ir trocar. Ai, gente, pois é. Mas por enquanto é isso. Daqui a pouco nós vamos sair ali na hora que o jogo começar pra gente torcer pelo time do Nick. O time do Nick, pra quem não sabe, é o de azul, tá bom? O Nick é o número 27. Nick é o número 27, tá de meião azul. Mano. E a amiga dele é número 21. Zoom tá pra mim. Ah, é. Deixa eu dar um zoom aqui, ó. É, o zoom não vai muito longe.
Já chegamos em casa, amores. Gente, é longe aquele campo, viu? É uma hora pra ir, uma hora pra voltar. E como a gente tava com a amiguinha do Nick, né? Ela mora uns 20 minutinhos aqui de casa, então demorei bastante. Agora já são quase 8 horas da noite. Eu estou aqui, ó, assistindo o final do capítulo de ontem da novela, que ontem eu assisti, mas ficou faltando a última parte. E agora eu vou fazer o quê? Vou colocar, finalizar as decorações de outono. Vou colocar algumas coisas no sofá e também na mesa. Então vou estar mostrando para vocês. Enquanto eu vou assistindo minha novela, eu vou aqui terminando a organização. Seven waves into the night on the beaches of Hawaii. Drinks in Ibiza. Anywhere you wanna go, baby, you just let me know. Sunny Indonesia, don't say no. Sipping on tequila. Anything you wanna see, be there in a heartbeat. Just say the words and we can go. We've got just one. Seven waves into the night on the beaches of Hawaii. Drinks in Ibiza. Anywhere you wanna go, baby, you just let me know. Sunny Indonesia, don't say no. Sipping on tequila. Anything you wanna see, be there in a heartbeat. Just say the words and
Amores, então esse foi o vídeo de hoje, espero muito que vocês tenham gostado. Gente, uma coisa que eu esqueci de falar pra vocês no início do vídeo, as minhas amigas Vivian USA e Carol Sullivan também estão fazendo vários vídeos, não só com esse tema de outono, mas vários outros vídeos muito legais, então eu vou estar deixando o link do canal delas aqui na descrição, tá bom? Então passa lá no canal delas, porque com certeza vai ter um vídeo muito legal que você vai gostar. Tá? Não se esqueça, o link tá aqui na descrição. E se você não é inscrito aqui no canal, se inscreva, deixa um joinha. Um grande beijo, fiquem com Deus e até o próximo. Tchau!